educação da Escola Estadual Alto Campoano. Agradecer as conquistas, os aprendizados, as memórias construídas, os sonhos realizados, os conhecimentos compartilhados, os laços que se fortaleceram ao longo de todos estes anos na educação. Agradecer a todos os servidores, os de ontem e os de agora, que dedicam o seu tempo e sabedoria para mudar o futuro da nossa escola. Agradecer pais, agradecer responsáveis, agradecer aos nossos alunos. Reconhecemos o valor de cada aluno que passou por essa escola. Agradecer os desafios, as lutas diárias. Agradecemos também a todos que aceitaram o nosso convite para estar aqui hoje celebrando este momento. Obrigado, Padre Abigail. Obrigado, comunidade Nossa Senhora de Fátima, por nos acolher. A todos os colaboradores que enriquecem a nossa instituição, o nosso muito obrigado. Obrigado, Deus, em tudo te damos graças e reconhecemos que foi a tua bondade que nos trouxe até aqui. Continuai cuidando de nós e derramando bênçãos infinitas sobre a Escola Estadual Alto Campoano.